Que crocodilo malvado! Eu achei que estava perdido. Fico muito agradecido. A porta está emperrada. Só com as joias em mão, você fez escolha sábia. Mais ovos vai receber. E mais joias eu vou...
Lanternas do chá acesas, o segredo vou contar do que oculta este lugar. Um mago aterrorizante que odeia a luz mora aqui e acordou, voltou a si. Ele jurou destruir quem luzes e chá acender. E a minha que não vai ser. Esse mangue cheira bem. São flores primaveris. Combate me faz feliz. Nós temos bombas aqui para liberar o ovo. Mas ia queimar de novo. Canguru, nos ajude. Abra espaço para passar. Sheila vai nos ajudar? Isso! É hora das bombas! Estou indo, meus ovinhos! Liberdade é o caminho!
explodir. Isso! Isso é o... Explodi mais uma vez. Montanhas a ser chutadas.